我很高兴接受众议长先生，欢迎你率领巴西议员朋友们访华。卢拉总统是中国人民的老朋友，请众议长先生向他转达我的诚挚问候。今年春天，卢拉总统成功对中国进行国事访问，我同他进行了富有成果的会晤。 就引领和开辟新时代中巴关系新未来达成重要共识。春华秋实，在双方的共同努力下，中巴关系不断结出累累硕果，值得我们共同的庆贺。中方愿同巴方一道努力，为中巴关系开拓光明未来。 Senhor presidente Xi Jinping, eu agradeço a disponibilidade de Vossa Excelência em receber a minha comitiva. Também apresento nossos cumprimentos pelo êxito da terceira conferência da iniciativa do Cinturão e Rota da Seda. Oportunidades de explorar sinergias entre as iniciativas e projetos dos nossos países merecem a nossa atenção especial.